gente, começando mais um vídeo de Jak 3 Glide to Volcano. Vamos subir isso aí? Deu uma olhada aí na área. Abriu o mapa. Fala lá que a gente tem que ir. Oh, brother. Vamos lá. Fiz um corte aí. Sabia. Vamos lá subir aqui. Subindo. Outro corte. Essa vara aí é pular na posição que você quer que ele vá. Se ele estiver em cima, pula na hora que ele estiver pra cima. Se você quiser que ele vá pra frente, pule na hora que ele estiver olhando pra frente. Só isso. Esse é o truque. Ó, quando ele estiver pra cima, eu aperto e pulo. Ó, tá vendo? Ó, agora pra frente. Ele foi pra frente. Esse é o truque dessa parte. Seems said they lost an expedition of monks on the volcano. I bet they built these gliders to reach the top. Yeah, lost being the operative word. If they vanished, don't you think that was a sign? Hello? Yeah, but you've got me. All we have to do is hit those accelerator rings and we're golden. Oh no! See any feathers here? Looks like fur to me. No feathers, no flyer the axle. There's no way you're gonna get me on some precursor monk crap! Absolutely zippo chance! Forget it! Finito! Fat chance! Not gonna happen! Nope! Nuh-uh! Never! Jack! Forte.
nós, bro. Eita pau! Eita, quebrou! Well, now we can't go back the way we came. Let's go check it out. Right behind you, partner! Far behind you. Troféu.